Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje, ao invés de termos um daqueles videozinhos extras de sexta-feira, como entrevistas, mini documentários ou então passagens das obras, vamos conversar um pouco sobre a série de O Senhor dos Anéis que está vindo por aí. E o vídeo de hoje vai para os nossos amigos Rafael Imbiriba, Matheus Eoli e Max Hartz. E é verdade, para quem não sabia ainda, na segunda-feira passada foi anunciado oficialmente que foi firmado um acordo multimilionário para a produção de uma série de TV baseada em O Senhor dos Anéis. Não se sabe muita coisa ainda, mas nesse vídeo aqui nós vamos comentar o que já foi divulgado e também fazer aquelas nossas famosas especulações de fã e também falar das expectativas. Para quem não sabe, a Amazon possui um serviço de streaming parecido lá com a Netflix, chamado Amazon Prime. Ou seja, é um canal que você pode acessar pela internet e assistir a programação onde quer que você esteja. Basta, claro, pagar aquela assinatura. Olha só o que falou sobre essa nova série a representante lá do setor de séries da Amazon, a Sharon Taliguado. O Senhor dos Anéis é um fenômeno cultural que capturou a imaginação de gerações de fãs pela literatura e na telona. Estamos honrados de trabalhar com o Tolkien Estate, HarperCollins e New Line nessa animadora colaboração para a televisão. E estamos ansiosos em levar os fãs de O Senhor dos Anéis para uma nova jornada épica na Terra-média. Opa! E aí nós já temos informações importantíssimas. O Tolkien Estate está envolvido no projeto, bem como a editora britânica HarperCollins, que é a editora oficial de Tolkien. Tolkien Estate é simplesmente a entidade legalmente responsável pelos direitos sobre as obras de J.R.R. Tolkien. Eles que têm a palavra final sobre os escritos de Tolkien. Mas tem um detalhe. Teoricamente, eles não têm mais os direitos de adaptações sobre O Hobbit e O Senhor dos Anéis, que foram vendidos pelo professor Tolkien ainda em vida. Ou seja, o nosso amigo Peter Jackson só conseguiu fazer as adaptações cinematográficas de O Hobbit e O Senhor dos Anéis porque os direitos de adaptações sobre essas obras já não estavam mais sob o poder do Tolkien Estate. De acordo com o contrato de venda desses direitos lá na época, uma porcentagem do lucro das adaptações é encaminhada para o Tolkien Estate. Mas o César vai gravar em breve aqui um vídeo só para explicar como funcionam essas questões de direitos autorais e derivados das obras de Tolkien. Então nós já ficamos com uma pulga enorme atrás da orelha. Ora, se os direitos já tinham sido vendidos antes de Tolkien falecer, qual a necessidade de os produtores procurarem o Tolkien Estate e trabalhar junto com ele? Aí, meus amigos, só me vem à cabeça que eles podem estar querendo adaptar alguma história lá do Silmarillion. Quem sabe os filhos de Húrin ou Beren e Lúthien. Será? Muita calma nessa hora. Segundo foi repassado lá no comunicado oficial da Amazon, e para quem quiser eu vou deixar o link desse comunicado em inglês aqui embaixo na descrição do vídeo, a adaptação televisiva irá explorar novas tramas antecedendo a Sociedade do Anel de J.R.R. Tolkien. Ora, antecedendo a Sociedade do Anel, nós temos principalmente O Hobbit, que já foi adaptado recentemente para o cinema. Provavelmente essa não é a intenção deles, até porque seria mais fácil divulgar que iriam adaptar O Hobbit, ao invés de eventos anteriores à Sociedade do Anel. Mas claro que nos 60 anos que dividem a aventura de Bilbo Bolseiro e a de seu parente Frodo, muita coisa aconteceu lá na Terra-média, e são mostrados vislumbres desses acontecimentos não só nas falas dos personagens, como também lá nos apêndices de O Senhor dos Anéis. Vamos já falar desses eventos que antecedem a Sociedade do Anel, mas antes vamos ouvir o que disse Matt Galson, o representante do Tolkien Estate. Estamos encantados que a Amazon e seu longo compromisso com a literatura seja a casa da primeira série de TV multitemporada de O Senhor dos Anéis. Sharon e a equipe da Amazon Studios têm ideias excepcionais de trazer para as telas as histórias não exploradas anteriormente com base nas escritas originais de J.R.R. Tolkien. Olha, eu não sei vocês, mas essa fala realmente me empolgou. É porque sabemos o quanto o Tolkien Estate é exigente em relação ao material tolkieniano e o quanto eles detestam deturpações na essência da obra escrita por J.R.R. Tolkien. Então, só deles estarem envolvidos com uma adaptação já é um fato inacreditável. E com o representante deles falando que está encantado com as ideias da Amazon, meus amigos, é para glorificar de pé. Agora, voltando para a fala da Sharon lá da Amazon, ela disse que a New Line Cinema também faz parte do projeto.
Se vocês não lembram, a New Line foi o mesmo setor responsável lá da Warner Bros. Para dar vida nas telonas ao Hobbit e o Senhor dos Anéis. No mínimo, aquela qualidade visual e sonora nós podemos esperar que deve vir coisa boa. Então, como a própria New Line fez os dois principais livros no cinema, só podemos esperar que realmente eles queiram contar o que aconteceu entre as duas trilogias. Embora eu ainda esteja com a pulga atrás da orelha com o fato do Tolkien Estate estar por trás aí trabalhando com eles. Os Apêndices já fazem parte de O Senhor dos Anéis, então teoricamente eles não precisariam de autorização do Tolkien Estate para fazer uma adaptação deles. Possivelmente uma série sobre o Silmarillion não seja bancada, até porque deve ser inviável um projeto desse tamanho, mas quem sabe aí uma de suas histórias principais. Há quem esteja acreditando que essa seja uma das possibilidades, como o próprio presidente lá da Tolkien Society. Outra coisa que eu pensei de imediato quando vi a notícia é que eles poderiam estar pretendendo filmar ali os eventos entre a Segunda Era e a Terceira, a confecção dos Anéis de Poder, a Batalha da Última Aliança, ou seja, aquelas coisas que só são mostradas em flashback lá nos filmes, mas que refletem diretamente lá nos acontecimentos do final da Terceira Era. Tem muito material também lá nos escritos sobre os reis de Gondor, a Casa dos Regentes, e também lá sobre o Reino do Norte e as suas guerras contra o Rei dos Bruxos de Angmar. Mas repito, a maioria das pessoas está achando realmente que a série vai falar do período entre o Hobbit e o Senhor dos Anéis. Até porque a posição oficial é de que vai se passar antes de A Sociedade do Anel, que é o primeiro livro. Então agora sim vamos ver o que, tem a ser explorado nesse lapso temporal. Bom, muitas coisas desse período nós já falamos inclusive aqui no canal e ainda vamos falar. Mas teve Bard reconstruindo o vale e se tornando rei, o Gollum iniciando a sua busca pelo ladrão de seu precioso, a visita de Balin e Gandalf a Bilbo lá no Bolsão, a reconstrução de Barad-dûr e a retomada de Dol Guldur pelos Nazgûl. Outro conto que está bem completinho lá nos apêndices é a belíssima história de Aragorn e Arwen. Temos muitos relatos da infância e juventude de Aragorn, como seu pai faleceu, suas aventuras em Rohan e também lá em Gondor, uma certa rivalidade que nasceu aí entre ele e Denethor lá na juventude, e também o seu amor pela filha de Elrond. Dá para sair algo bem legal daí. Tem também a última reunião do Conselho Branco e Saruman já se movimentando para tentar encontrar um anel, o início da amizade de Aragorn e Gandalf, e tem as coisas relacionadas a Théoden em Rohan e também Denethor em Gondor. Outra coisa muito interessante que temos aí nesse período é a tentativa de retomada de Moria por Balin. Já temos até um vídeo aqui no canal sobre isso, e olha só que ponte legal que seria, pois Balin aparece lá na aventura de Bilbo, e em O Senhor dos Anéis é que Gimli e os outros descobrem o que foi que aconteceu com ele, e inclusive veem lá o seu túmulo. De forma resumida, esses são os principais acontecimentos entre o Hobbit e a Sociedade do Anel. Mas tem um outro detalhe que foi divulgado pelo anúncio da Amazon. É que ficou acertada a possibilidade de mais uma série spin-off dessa. Ou seja, eles já estão pensando em fazer uma série derivada. Quanto a essa derivada, pode ser tanto uma expansão desses fatos que estão lá nos apêndices, quanto outra coisa completamente diferente. Quem sabe não é aí que algo dos dias antigos será contado. Enfim, temos poucas informações, mas algumas são bem animadoras. O maior receio dos fãs de Tolkien é que a série deturpe o que está lá no livro. Foi mais ou menos o que aconteceu com a trilogia Hobbit, que tem lá os seus méritos, mas, segundo a maioria das pessoas, desviou demais da espinha dorsal do livro. Ninguém é totalmente contra as adaptações, e é perfeitamente entendido que a adaptação não é uma literalidade. Mas o que se espera é que o espírito da obra, aquele seu cerne principal, a essência, não seja deixada de lado para poder beneficiar o mercado consumidor. Eu posso dizer que eu estou confiante, simplesmente pelo fato do Tolkien Estate estar na jogada. Com certeza, quando chegar a época, eu vou assinar a Amazon Prime para conferir. Ainda não foram divulgadas as datas de quando começarão as filmagens e nem a estreia. Eu chuto que vai ao ar lá para o final de 2019, já depois do final de Game of Thrones. Isso pegaria o público que vai ficar órfão de séries de fantasia. Não se sabe também quem fará parte do elenco, e já tem gente lamentando o fato de que serão outros atores, que só existe um ator que pode ser o Gandalf e esse tipo de coisa. Mas, gente,
Vamos manter a mente aberta e se abrir para a possibilidade de que existem outros atores, outra equipe e profissionais que podem ser capazes também de fazer um negócio bem feito. O mundo é grande demais para a gente ficar querendo que seja tudo feito o mais parecido possível com aquilo que a gente já conhece. Aliás, embora a New Line esteja envolvida no projeto, ainda não foi dito se a série será fiel realmente aos filmes do cinema ou unicamente aos livros. Se for somente aos livros, sem considerar os filmes que nós já conhecemos, olha só o leque de coisas que ficaram de fora antes e que podem aparecer agora. Eu citaria pelo menos três personagens logo de cara: Glorfindel, Tom Bombadil e o príncipe Imrahil, de Dol Amroth. Mas tem também Eladan e Eorhir, os dois filhos gêmeos de Elrond. Antes de concluir esse vídeo, eu quero fazer esse adendo aqui, pois saiu no site da Tolkien Society, como vocês podem ver, que o nosso querido Christopher Tolkien renunciou ao cargo de diretor do Tolkien Estate em 31 de agosto desse ano. Sua saída não é uma surpresa total, já que ele mesmo assumiu no prefácio de Beren e Lúthien que já está em idade avançada demais para continuar. Mas o que faz acender uma luzinha amarela é que pouco mais de um mês dele ter saído, já foi fechado o negócio sobre a produção da série de TV. Ainda não há motivo para a gente já pensar que a série vai ser um desastre. A empolgação continua, mas vamos ficar atentos. O que dá mais tranquilidade é que Bailey Tolkien, a esposa do Christopher, continua no Tolkien Estate, e também o filho mais velho de Christopher, Simon Tolkien. Inclusive, o Simon já deu declarações de que sabe que seu avô não teria aprovado as adaptações de Peter Jackson, ou, na verdade, ele não teria aprovado quaisquer adaptações, pois é difícil para quem cria todo um mundo imaginário aceitar que um intruso possa ir lá e mudar as coisas. Como agora o Christopher Tolkien não está mais no comando do Tolkien Estate e já se aposentou da difícil tarefa de ser o herdeiro literário de J.R.R. Tolkien, só me resta dizer como sou seu admirador incondicional por tudo que ele fez até hoje e dizer que a importância dele para os tolkienistas é de um valor impossível de se calcular. Eu espero que ele esteja feliz e desejo que Deus o ilumine. Muito obrigado, Christopher Tolkien. Agora o negócio é o seguinte, aqui no Tolkien Talk nós vamos fazer a melhor cobertura possível sobre a série, e isso vocês não precisam se preocupar. Para essas novidades do dia a dia, eu recomendo que vocês fiquem sempre de olho lá na nossa fanpage do Facebook. Mas quando for necessário, mesmo que seja toda semana, nós vamos publicar vídeos aqui no canal sobre a série, e quando ela finalmente estrear, podem contar com uma programação exclusiva sobre os episódios. Daqui para lá nós vamos falar ainda de muitas coisas da Terra-média, sempre pavimentando o caminho e sendo fiéis aos escritos do Professor Tolkien. Por isso, se você tem algum conhecido, um amigo ou amiga que goste de Tolkien ou que ainda não goste, mas que ainda vai gostar, que você sabe que vai se amarrar na série nova, convide ele ou ela para vir aqui para o Tolkien Talk, se inscrever e começar a acompanhar os nossos vídeos. Estamos com uma série de ideias excelentes que vamos começar a colocar em prática já em 2018. E se você ainda está com medo do que pode vir aí nessa nova série, ou se também você não está mais se aguentando e já quer que chegue logo a época da estreia, fale aqui nos comentários e diga o que você está achando de tudo isso. Não esqueça de curtir esse vídeo, e quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição e clique aqui no sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, participem lá do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visitem o nosso blog. Se for comprar algum livro de Tolkien ou mesmo de outro autor lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, clique no primeiro link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!